Pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Edna e hoje eu estou aqui para responder a dúvida do Diógenes Farias. Ele me mandou uma dúvida de número complexo, tá? Uma questão muito interessante que nós vamos usar a forma trigonométrica do número complexo e fazer uma potência, né? Com essa, vamos transformar na forma trigonométrica para calcular uma potência desse número complexo, tá? Então, olha que questão interessante que o Diógenes me mandou. Ó se o número complexo z igual a 1 menos i é uma das raízes da equação x elevado a 10 menos a igual a zero, o valor de a é, Bom, pois bem, vamos entender uma coisa. Raiz da equação. Normalmente, uma equação ela pode ter qualquer variável, mas normalmente a gente tem x, né, como variável. Nesse caso aqui, nós temos duas letras, o X e o 10. É claro que se ele me pediu o valor de A, é porque eu não sei o valor de A, né? Fica subentendido, então, que a variável, no caso, é X. Se fosse outra letra, ele teria que falar a equação na variável A, na variável B, tá? E assim por diante. Não falou nada porque fica bem subentendido que a variável, né? A, a incógnita, que a gente, né? A letra, que a gente não sabe o valor, é X. Tá. Quando ele me fala que um número é raiz de uma equação, o que, que tem a ver com essa incógnita? Significa que se eu substituo esse valor no lugar dessa letra, eu encontro zero como resposta, tá? Então, por exemplo, se eu estou falando que o número 2 é raiz de uma equação, significa que quando eu substituo o número 2 no x dessa equação, a resposta é zero, tá? Então, essa é a ideia. Raiz de uma equação é o número que eu substituo no lugar do x, né, igual eu estou falando, geralmente é o x, para encontrar zero como resposta, tá? Então, se ele me falou que esse número complexo, 1 menos i, é a raiz da equação, significa que se eu substituir no lugar do x 1 menos i, eu encontro zero como resposta da equação. E é isso que eu vou começar a fazer. Então, vamos lá. Ó, no lugar do x, então nós vamos colocar 1 menos i. Então vai ficar 1 menos i elevado a 10, porque ele está no lugar do x, ok? Então, um menos i elevado a 10, menos a é igual a zero, como eu comentei com vocês. Bom, eu quero achar o valor de a, então eu vou passar o a para o lado de cá. Que aí eu vou perceber o seguinte, ó, 1 menos i elevado a 10. Quando eu passo o A para cá, ele troca de sinal e fica igual a A. Então, olha só, se eu quero achar o valor de A, basicamente, quem é o meu A? É esse número complexo elevado à décima potência, 1 menos i elevado a 10. Então, eu tenho que resolver. Então, eu teria duas formas. Eu posso resolver desse jeito mesmo, como um binômio, né? Pensando em binômio de Newton, triângulo de Pascal, posso fazer desse jeito, vai demorar bastante. Ou eu posso pensar na forma trigonométrica ou polar do número complexo, porque a, a, se eu tenho a forma trigonométrica, fazer uma potência é, fica muito mais rápido, tá? É claro que elevado a 10 não dá tanto trabalho, mas por exemplo, se fosse elevado a 100, elevado a 200, não teria outra maneira de fazer a não ser com essa forma trigonométrica. Tá? Então, vamos relembrar primeiro como que é essa forma trigonométrica. Então, simplesmente eu vou escrever esse número complexo de uma outra forma. Tá? Então, aqui está na forma algébrica, a forma básica, né, que tem a forma da parte imaginária e a parte real. E eu vou colocar na forma trigonométrica. A fórmula trigonométrica é dessa forma aqui. Ó. Rho, que é o módulo do número complexo, que multiplica cosseno de teta mais i. Sen de teta. Então é isso que eu preciso. Por quê? Na hora que eu for colocar o número complexo elevado à décima potência, ó, que é isso que eu quero, ou seja, elevar o número complexo Z à décima potência, na prática, a única coisa que eu vou elevar a 10 é o nosso módulo, o nosso Rho. Então aqui vai ficar Rho elevado a 10 e. Esse 10 ele vem multiplicando o ângulo aqui na parte do cosseno e do seno. Então fica assim: cosseno de 10 vezes o ângulo teta mais i, é, seno de 10 vezes o ângulo teta. Então olha como é que fica mais fácil, tá? Então aqui de fato eu vou elevar 10, mas para cá eu multiplico. Por 10. Então, é mais fácil multiplicar por 10 do que elevar a 10. A questão não vai ficar muito rápida, não, mas é, acredito que você vai entender, tá, Diógenes? Então, vamos lá. Bom, então, o que eu vou ter que fazer aqui primeiro? Para chegar nesse formato, eu preciso achar quem é o argumento e quem é o módulo. né? O argumento é o ângulo que o número complexo faz com o eixo é, real e o nosso módulo é o tamanho né, desse argumento, o tamanho dessa reta né, que simboliza esse número complexo. Que eu estou procurando. Então, primeiro fazendo o módulo. O módulo, a fórmula do módulo é o quê? Raiz quadrada da parte imaginária ao quadrado mais a parte real ao quadrado, tá? Lembrando que eu tenho aqui: a parte imaginária é aquela que está acompanhada com o i, e a parte real é aquela que tem um número sozinho. Pode ser que não tenha um dos dois. Se não tiver a parte imaginária, o um número real puro, ou se não tiver a parte real, um número imaginário puro. Tá? Mas nesse caso aqui nós temos o 2. Temos 1 um para a parte real e menos 1 um para a parte imaginária. Cuidado que o i ele não é a parte imaginária. Tem gente que fala, ah, a parte imaginária é menos i. Não, o i não é da parte imaginária. É o que está na frente dele, que seria a parte imaginária. Se não tem nada, né, que é o caso, eu tenho que entender que é o número 1. Um. Fica subentendido que é um. Então, nossa parte imaginária ali é menos 1, um, tá? Parte real, 1, um. parte imaginária, menos 1. Um. OK? Então vamos lá, calculando primeiro, ó, o rho, tá? Então vamos lá. Como eu comentei, fórmula do rho vai ser raiz quadrada da parte real ao quadrado mais a parte imaginária ao quadrado. Essa é a fórmula do rho, tá? Então o nosso rho, que é o nosso módulo do número complexo, né, poderia ter colocado assim também, ó, tá? O z como módulo vai ser igual a raiz quadrada de 1 ao quadrado mais menos 1 ao quadrado. 1 ao quadrado é 1 e menos 1 ao quadrado é 1 também, né? Então, no caso aqui, eu vou ter 1 mais 1 raiz quadrada de 2. Então, na nossa fórmula aqui, nós vamos ter o quê? Raiz quadrada de 2 elevado a 10. Ok? Bom. E agora a segunda parte que eu vou ter que calcular é qual é esse argumento, qual é esse ângulo θ que o número complexo faz com o eixo real, né? o eixo da horizontal. Bom, como é que nós vamos calcular isso? Para achar esse ângulo θ, existe a formulazinha, que é o seguinte, nós precisamos saber o cosseno e o seno dele, que aí nós vamos ver qual é o ângulo que tem aquele cosseno e aquele seno, tá? Então, vamos lá. Pensando primeiro no cosseno. Como é que eu acho o cosseno de um número complexo que eu tenho a forma algébrica dele? Então, para achar o cosseno, vou colocar aqui o cosseno de teta. É o seguinte, eu vou fazer sempre a parte real dividido pelo módulo que nós acabamos de encontrar. Então, a parte real para gente é aquele que não tem o i, então 1 um, nesse caso, sobre o módulo que nós acabamos de encontrar. Então, 1 sobre raiz de 2 é o cosseno do θ, do ângulo que eu estou procurando. Vamos racionalizar, tá? Porque senão eu não vou saber qual que é o ângulo que eu tenho. Lembrando que, para racionalizar, nós vamos multiplicar em cima e embaixo pela mesma raiz que está embaixo. Então, aqui vamos ter 1 sobre raiz de 2 vezes raiz de 2 sobre raiz de 2. Então, aqui nós vamos ter 1 vezes raiz de 2, raiz de 2. E raiz de 2 vezes raiz de 2, isso dá raiz de 2 vezes 2, 4. Raiz quadrada de 4 é 2. Então note que nós vamos, o que? Racionalizar para mandar a raiz para a parte de cima. E não, vai, não vai ficar mais raiz no denominador. Então nós temos aqui, ó, que o ângulo que a gente está procurando tem um cosseno que é raiz de 2 sobre 2. Aí nós temos opções. 45 graus tem esse cosseno. É, que mais? É 135 teria esse cosseno, porém negativo, então não é. 225 também teria negativo, seria menos raiz de 2 sobre 2, então já não é 225. E aí, outra opção teríamos o 315. 315 também tem raiz quadrada de 2 sobre 2 como cosseno. Então, eu fico na dúvida se é o 45 graus ou o 315. Estou falando do ciclo trigonométrico, vou colocar o vídeo aqui em cima agora. Para vocês relembrarem isso, como que eu acho o valor de seno e cosseno, tá? Então eu tenho um vídeo. Tem dois vídeos, eu regravei, né? Eu tenho um vídeo antigo que ele é bem popular, tem mais de 100 mil visualizações, e eu regravei, a regravação ainda não deu muito ibope, tá? Mas regravei, enfim, vocês vão ver qualquer um dos dois vídeos que eu vou colocar aqui agora, beleza? Então vamos lá. Como que eu vou decidir se é 45 graus ou 315? Vou ter que olhar o seno. E aí, o seno eu faço como? Faço agora a parte imaginária dividida pelo Rho também, tá? Então, vamos lá. Vou colocar para cá. Então, o seno do nosso teta é a parte imaginária, como eu comentei com vocês, menos 1, sobre o nosso argumento, nosso módulo, raiz quadrada de 2. Então, mesma coisa, vou racionalizar, vou multiplicar por raiz quadrada de 2 em cima e embaixo, e aí, nós vamos ter menos 1 um vezes raiz quadrada de 2 dá menos raiz quadrada de 2. Raiz quadrada de 2 vezes raiz quadrada de 2 dá raiz quadrada de 4, que é 2. Então, novamente, o seno do ângulo que eu estou querendo é menos raiz quadrada de 2 sobre 2. E aí é o que nós vamos avaliar. É, o 45 graus, ele tem o seno e o cosseno iguais, né? Raiz quadrada de 2 sobre 2, tanto para seno pra, quanto para cosseno. Mas, pra gente aqui, ó, nós temos um cosseno positivo e um seno negativo. Então, esse é o um ângulo de 315, é um ângulo que tá no quarto quadrante, né? Por quê? O quarto quadrante tem um cosseno positivo e um seno negativo. Então, novamente, você assistiu o vídeo, você já entendeu isso que eu tô falando, tá? Qualquer coisa, coloca aqui embaixo que eu explico melhor para vocês. Bom. Então, o argumento que nós estávamos procurando para essa questão é 315 graus, tá? Então, aqui, ó, nós vamos ter um θ igual a 315 graus. O nosso rho vai ser raiz quadrada de 2 e o argumento 315 graus, tá? Pode colocar como pi, mas eu vou, como nós vamos fazer mais cálculos, eu vou deixar 315 mesmo, que eu acho mais fácil de enxergar, tá? Então, só apagar essa parte aqui para me dar um espaço a gente continuar. Vamos lá. Então, nós vamos ter que Z elevado a 10, lembrando que Z elevado a 10 é o que eu estou procurando, né, ó, é o valor de A. Então, vai ser nosso argumento raiz quadrada de 2 elevado a 10 vezes cosseno de 10 vezes 315 graus, acabei de concluir com vocês. Mais e vezes seno de 315 graus, ok? Bom, vou fazer esse cálculo. Ó, falta 10 aqui, gente. Alguém falou aí que eu ouvi. vezes 10. Então, vou fazer esse cálculo aqui. Vou também elevar a raiz quadrada de 2 à décima potência. Bom, para elevar a raiz quadrada de 2 à décima potência, é muito simples. Nós podemos simplificar o 10... Com o índice aqui da raiz quadrada, tá? Então, aqui, como é 2 e 10, podemos dividir por 2. Aqui fica 1 um, e aqui fica 5. Então, na prática, vamos ter aqui que nosso z elevado a 10 vai ser 2 elevado a 5, a quinta potência, ok? Vezes cosseno de 10 vezes 315, 3.150. Mais I vezes seno de 3150. Ok, estamos quase acabando aí o vídeo. Bom, para eu achar a resposta que tá no gabarito, né? Eu não coloquei o gabarito aqui, mas o gabarito tá assim: é 30, 32, 32i, tem um, uma partezinha só, né? Ou um número real ou um número imaginário puro. Então, eu tenho que sair dessa, desse formato, eu tenho que voltar para a minha forma algébrica, tá? Bom, como é que a gente vai fazer isso? Basta agora resolver quanto é o cosseno de 3.150 e o seno de 3.150. O nosso ciclo trigonométrico ele vai de 0 a 360 graus. Se eu passei de 360, quer dizer que eu dei várias voltas e parei em algum lugar. Então, não me interessa quantas voltas eu dei tá? Eu vou achar um arco congruo onde, onde eu parei. Então vamos supor, eu dei 10 voltas e parei no 10 graus. Então é o 10 graus que me interessa, tá? Então que é o que nós vamos procurar o arco congruo a 3150, que é onde ele parou, independente de quantas voltas ele deu, tá? Como é que nós vamos fazer isso? Vou apagar aqui para fazer para cá. Nós vamos simplesmente dividir o 3.150 por 360 para ver quantas voltas ele deu. Lembrando que isso não me interessa, e sim onde ele parou, que é o resto da divisão, tá? Então vamos lá. Então nós vamos dividir aqui agora: 3.150 dividido por 360, tá? Sempre divida por 360 e se preocupe com o resto.

Nada. Então, olha lá, 270 graus. Esse foi o valor do ângulo que me sobrou. Então, é isso que me interessa. Quer dizer que 270 graus tem o mesmo cosseno e seno que 3150, tá? Então, vamos colocar isso aqui. Então, o que eu estou procurando, z elevado a 10, é 2 elevado à quinta. Nós já podemos resolver. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8.

Bom, 270 estão, né, existem quatro eixos, quatro números que estão no eixo, nos eixos coordenados, 0, 90, 180, 270, vou colocar o vídeo aqui agora se você não sabe achar esse seno e cosseno que eu estou explicando para você, tem, acho que eu fiz de um, mais de uma forma, tá? Vou colocar os dois vídeos aqui agora para você ver isso, ok? Bom, cosseno de 270, como o 270 está aqui, ó, na parte é, inferior, né, do eixo que está na, Vertical. E o cosseno é o eixo da horizontal, então significa que o 270 tem cosseno zero. Então aqui nós vamos ter que z elevado a 10, que é o que eu estou procurando, é 32 vezes zero mais i vezes seno de 270. Como 270 está assim em cima do eixo dos senos, que é o eixo da vertical, o valor deles, no caso seria 1, como ele está virado para baixo, né, na parte negativa, menos 1. É o seno de 270. Então, nós temos aqui que 32 vezes 0 vai dar 0, e 32 vezes menos 1i, né, que aqui i vezes 1, menos 1i. 32 vezes menos 1i, menos 32i. E essa é a resposta que o Diógenes queria. Quanto é o valor de a, então, se 1 menos i for é, a raiz desta equação? Menos. 32 e Então, Diógenes, espero que você tenha gostado desse vídeo. Qualquer coisa, coloque aqui embaixo nos comentários. E se você não é inscrito, não perca tempo. Se inscreva no canal. Tá ok? Beijo.